Fala, galerinha do meu canal! Hoje eu vou ensinar pra você um drink maravilhoso pra maiores de 18 anos. Espero que vocês gostem e vambora! Temos morango, temos. Temos Beach GT, temos. E temos gelo, coco. E também temos, pra ficar mais gostoso, maravilhoso ainda, leite condensado. Bota tudo no liquidificador. Bota, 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 bota. Morango, coco, é gelo de coco, tá, gente? E leite condensado, bastante, do jeito que vocês gostam. Tô sem a tampa do liquidificador, vai com o pratinho mesmo, bate tudo. Olha que delícia, bota na tacinha. Aquela cena maravilhosa que todo mundo gosta. Bota o moranguinho do lado pra dar um tchan. E... tcharam! E tá pronto o sorvetinho. Delícia!